Abra o olho, porra! Cala a boca! Brincar comigo? Não, nada a ver, irmão. Caralho, o maluco é brabo. Porra. Deixa de ser safada. Eu não tô sendo safada. Estou ficando nervoso. Já que nós estamos iniciando o programa às 4 horas e 11 minutos, porque esta merda desse técnico que eu pago por mês pra coordenar meu programa tá com AIDS, então ele tem que tomar medicamentos. Caralho, cuzão! Fica calado, não quero falar com bandeirantes, com ninguém na frente das câmeras, tá bom? Por que você matou tua mãe, rapaz? Não interessa pra você, palhaço.
Street.